Ó, esse motor AP, ele tava funcionando. Tô trocando essa correia dentada, então esse motor aqui é o seguinte, ele não foi tirado fora de ponto, ele tá normal, viu? Então eu vou colocar ele no ponto aqui para vocês verem como é que coloca ele no ponto. Tem uma marca do volante, né? Distribuidor. O primeiro dele tá saindo. Ó, o primeiro dele tá saindo. Ó, o primeiro cabo da vela. Ele tá saindo daqui de trás, ó. Daqui, ó. Tá vendo? O primeiro tá saindo daqui, ó. Então, se você quiser colocar o carro no ponto, sem mexer no ponto, sem ter que usar a lâmpada de novo, né? Alguma coisa, você marca as posição para você ter certeza. Então esse motor, ele tá normal, tá no ponto certo, não foi tirado fora de ponto. Então ele vai ser, para você conseguir achar o ponto dele, independente dali da correia de baixo. Essa polia de baixo ela não tem muita referência não, sabe? A polia de baixo aqui, ó. A polia que tem mais referência é o ponto aqui do volante. Então você vai achar ele no, como você vai achar ele no ponto aqui? Preferência você tira uma vela aqui, ó. Do primeiro. Você vai rodar até o pistão chegar aqui no PMS. Ó, se você rodar. Não é bom você rodar com a vela no lugar, porque às vezes ela pode enroscar. Ou a chave de fenda no lugar, né? Então você vai rodando e vai colocando. Vai rodando aqui embaixo, ó. Tá vendo? Essa chave de fenda aqui, ela tá subindo, ó. Tá vendo? Subiu, tá subindo, ó. Você tem que tomar cuidado para ela não enroscar aqui na vela aqui, ó. Tá? Que ela pode enroscar porque ela fica assim, ó, ela trava lá dentro, ó. Ela vai subir. Ela, quando ela chega nessa posição, vê? Vai rodar. Vou rodando aqui embaixo, ó. Baixado, né? O pistão chegou no PMS, ó. Só que aqui você tem que ver a posição do cabo aqui, ó, na tampa aqui, ó. Tá? Se esse rotor estiver apontando para aqui, o carro tá no ponto. Se ele estiver apontando para aqui, você tem que dar mais uma volta, ó. Tá? Vou tirar a tampa aí para vocês verem. Eu vou tirar a tampa aqui, ó. Tá no PMS. Vou tirar essa tampa aqui para você ver que posição que tá aqui, ó. Tá? Vou tirar a tampa aqui, ó. Ó. O rotor tá no primeiro. Só para ele tá apontando pro cabo de vela desse primeiro cilindro aqui, ó. Vendo que é? Ó, nesse cabo aqui, ó. Esse aqui que eu tô com a mão aqui, ó. Então o rotor tá. O motor tá no ponto. Tá apontando pro primeiro. Tá vendo? Aqui embaixo. Aqui embaixo ele pode dar um pouquinho de trabalho para você achar o ponto dele aqui por causa dessa marca aqui desse cano, sabe? Ó. Às vezes esse cano aqui ele atrapalha você achar a posição certa, a marca certa do. Ó. Sim.
Vou ver se eu consigo limpar melhor ali. Pra eu mostrar pra vocês aqui, tá? Aqui tá no PMS. Aqui tá apontando pro primeiro cilindro, ó. Então, só tem que achar o zero grau lá dentro dele, lá. Tá? Aqui tem um ponto do comando também, ó. Ponto do comando, ó, dois ressaltos aqui. Lá pra cima, né? E a marquinha do comando lá, ó. Você colocar uma lâmpada aqui, ó. Coloca uma lâmpada que você vai ver melhor o ponto lá, viu? Para limpar lá, tá? E aqui tá no ponto. Aqui tá no ponto, ó. Aqui também tá no ponto. O rotor tá apontando pro primeiro, né? Esse carro é cheio de fio, né? O rotor tá apontando pro primeiro. E lá embaixo nós vamos ver agora, viu? Esse meu ponto aqui embaixo agora. Esse carro é muito cheio de fio. O carro é muito cheio de fio, né? A visão é muito ruim. Tem um cano bem na frente, sabe? Esse cano atrapalha. Zero grau do motor aí embaixo, tá, hein? Ó. Zero grau lá. Tá? Aí pra você saber o ponto certinho, você faz uma marcaçãozinha aqui, ó. Tá? Você for tirar o rotor. Vê se o rotor tá meio duro pra sair, mas... Você faz uma marcação pra você retirar a correia aqui, ó. Você faz uma marcaçãozinha aqui, ó. Tá vendo? Quando você for colocar a correia, você não perde o ponto do carro. Distribuidor com a carcaça aqui, ó. Qualquer coisa aqui na frente, você faz outra aqui, ó. Faz outra aqui, ó. Ó. Esse carro tem espaço, mas não é muito não, viu? Outra aqui na frente, tá? Aqui, ó. Outro pontinho aqui na frente pra você ter uma certeza do ponto dele certinho, tá? Então, cara, se você não conseguir achar o ponto, você vem no comando também, ó. Você acha o ponto dele, ó.
O ressalto tem que estar apontado para cima, os dois ressaltos do primeiro cilindro. Essa aqui é a válvula de escapamento, que está apontada para o escapamento. Essa aqui é a válvula de admissão, que está apontada para o coletor de admissão, tá? Colocou a correia. Essa correia ela está folgada. Ela está muito folgada, essa correia aqui, ó. Ela tem que ter um ajuste mais justo aqui, ó. Ela fica pular dentro, não pode não pular, mas ó, uma correta, ó. Vendo? Essa correia vai ser trocada também, tá? Então esses são os pontos para você colocar no ponto certinho sem correr o risco de tirar o carro fora de ponto, né? Belezinha?